بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، كاروز إرماوش أوج إن شاء الله يو غشتارية دي شعر para cada de vocês present. Não é presente material, mas sim muito melhor que presente material. É presente que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou para 19 sahabas radiyallahu anhum wa ardahum, em casos isolados. Ou por outras palavras, Nabi sallallahu alaihi wasallam foi ensinando para cada deles individualmente. Só hoje os sábios, os ulamas, rahimahumullah, notaram que os 19 sahabas radiyallahu anhum vieram com a mesma mensagem, que olha, Nabi sallallahu alaihi wasallam também ensinou-me isso, o outro também veio e disse a mesma coisa. São palavras muito profundas. Essas palavras que Sheikh al-Islam, rahimahullah, falou acerca dela, descrevendo essas palavras, diz: Biha tuhmalul athqal. Através dessas palavras, tu consegues suportar altos cargos. Consegues suportar peso. Consegues suportar tudo que está acima da sua capacidade. Não só watukabadul ahwal, que através dessas palavras você consegue atravessar e transitar todas as angústias e tristezas. Não só wayanalu rafi'ud darajat, e através dessas palavras você consegue atingir altos graus na vida mundana, assim como na vida do além. E o Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullah, também falou algo muito importante acerca deste presente. Disse: Lahu ta'thirun ajibun fi tahqiq al-hawa'ij. Que essas palavras têm impacto muito admirável na aquisição daquilo que nós desejamos alcançar. Quer dizer, esse presente que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou e deu para esses sahabas radiyallahu anhum. Não só Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando foi levado na noite de Isra, diz que encontrou-se com Ibrahim alaihi salatu wassalam. Primeiramente, Ibrahim alaihi salatu wassalam perguntou ao Jibril: quem está consigo? Ele disse: que está comigo Muhammad, o último mensageiro. Foi quando Ibrahim alaihi salatu wassalam disse para o Nabi sallallahu alaihi wassalam: envie o meu salam para o seu ummat e diga para eles que o Jannah é composto por areias muito bonitas e existem lá muitas plantações. Existe lá uma bonita relva, existe lá flores, existem lá plantações. E como é que são criadas essas plantações? É através da palavra La hawla wa la quwwata illa billah. Este conselho que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, este presente que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou para esses 19 sahabas radiyallahu anhum. La hawla wa la quwwata illa billah. Certa vez encontrou-se com Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa arda, e disse para ele: ala adulluka ala kanzin min kunuz al-jannah. Ou Abu Musa, será que tu não queres que eu te informe acerca de tesouro do Jannah? Não, não é tesouro mundano.
كنز من كنوز الجنة é um tesouro do Jannah. Quem de nós não queria, não desejaria ter junto de si um tesouro? Um tesouro e acima de tudo do Jannah. O Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu arda rapidamente disse: Ya Rasulallah, claro que eu quero ter, ensina-me. Diz: Kul la hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Não só, certa vez Nabi sallallahu alaihi wasallam encontrou Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu no masjid e disse para ele: Ala adulluka ala babin min abwab al janna. Será que não queres que eu te informe acerca de uma porta do Jannah? O Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu disse: Claro, ya Rasulallah. Disse: Repita com muita frequência: La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Certa vez veio um homem beduíno ter com o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Um homem já idoso. Um homem idoso, velho. E disse: Ya Rasulallah, eu não sei recitar o Coran. Eu não sei recitar o Coran. Portanto, ensina-me algumas palavras. Ensina-me algumas palavras. Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: Repita: La ilaha illallah, wahdahu, la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwata illa billah. Quer dizer, se você não sabe recitar o Coran, então existem palavras que você pode recitar, que são essas: La ilaha illallah, e finda com La hawla wa la quwata illa billah. Só para nós termos a noção que essas palavras têm diante de Allah subhanahu wa ta'ala. Que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse para este homem velho e idoso: Olha, se tu não sabes recitar o Coran, então recite essas palavras. Este homem fechou a sua mão direita e diz: Essas palavras são para Allah subhanahu wa ta'ala. Agora peço para mim algumas palavras. Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz para ele: Diga: Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. O Allah, perdoa-me, warhamni, tenha misericórdia de mim, sustenta-me e conceda-me o bem-estar. E este homem voltou a fechar a sua mão e foi-se embora. Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse para as pessoas que estavam ao seu redor: Quanto a este idoso, por certo que ele levou de mim um grande tesouro. Por certo que este idoso acabou de levar de mim um grande tesouro. Por quê? Porque Nabi sallallahu alaihi wa sallam ensinou-lhe essas bonitas palavras. Veja que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, conforme consta no Sahih Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: Tudo aquele que proferir La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwata illa billah, Allah subhanahu wa ta'ala perdoa todos os seus pecados, ainda que tenham o tamanho de uma grandiosa montanha. Através dessas palavras, que não levam de nós nem sequer 2 ou 3 segundos. La hawla wa la quwata illa billah. São palavras muito curtas e de pequenas dimensões, mas que possuem um grande peso perante Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ensinou-nos, diz que todo aquele que sai de casa e diz Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwata illa billah, o shaitan o que diz? Kufita. Que foste suficiente, wahudita, foste guiado, e rapidamente afastam-se do seu caminho. Por quê? Porque ele pronunciou Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Mas o nosso problema, caros irmãos, é que nós muitas das vezes recitamos,
Recitamos estes duas, recitamos o Coran, mas não conhecemos o seu significado. Para os sahabas, radiyallahu anhum, quando eles estivessem doentes, recitavam o Surat al-Fatiha e era suficiente para curarem-se. Mas nós, hoje em dia, recitamos o Surat al-Fatiha, mas não tem efeito algum. Por quê? Porque nós apenas repetimos. Você encontra alguém de 40, 50 ou 60 anos, pergunta para ele o que significa Bismillahirrahmanirrahim e ele não sabe dizer. Qual é o significado de Bismillah ar-Rahman ar-Rahim? Porque nós só recitamos e não procuramos conhecer o seu significado. Por isso é importante, até nas madrasa, nós ensinarmos às nossas crianças os significados dos duas, não apenas memorizar o duas. É importante memorizar o du'a da forma como o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ensinou, mas também devemos ensinar o significado deste mesmo du'a. Por quanto mais nós conhecermos o conteúdo, o significado do du'a, maior será o impacto do mesmo. Mas o que acontece é que nós apenas memorizamos. Você encontra uma criança de 5 ou 6 anos, recita du'a depois de comer, antes de comer, de entrar da casa de banho, sair da casa de banho, entrar no local, sair do local. Ele sabe tudo, mashallah. Mas o significado? E ele vai crescendo e nunca sobe de grau. Nunca sobe de grau porque ele está estagnado. Só conhece o du'a em árabe, mas não conhece o seu significado. E isso é errado, tudo isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ensinou. É verdade que essas palavras constituem um tesouro, mas será um verdadeiro tesouro se nós conhecermos o seu significado. O que significa La hawla wa la quwwata illa billah? Muitos de nós pronunciam essas palavras, mas não sabem o seu verdadeiro significado. O seu significado, qual é? La hawla wa la quwwata illa billah. Oh Allah, essas palavras você está a inspirar, a demonstrar a total humildade perante Allah subhanahu wa ta'ala, reconhecendo a sua fraqueza e a capacidade de Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah. Não há capacidade de mudança e nem forças senão com Allah subhanahu wa ta'ala. Não há capacidade. Oh Allah, eu não tenho capacidade de mudar a minha situação e transitar desta situação que eu me encontro, excepto consigo. Oh Allah, se você é pobre, recita este dua. La hawla wa la quwwata illa billah. Oh Allah, eu não tenho capacidade de sair desta pobreza para a riqueza, excepto consigo. Oh Allah, eu estou mergulhado no pecado. Escuto música, assisto filmes, novelas, não consigo me desligar desses pecados. Diga, la hawla wa la quwwata illa billah. Oh Allah, eu não tenho forças. Oh Allah, não tenho capacidade de mudar a minha situação, excepto consigo. Estamos a demonstrar e reconhecer a nossa fraqueza. La ilaha illallah, ninguém é digno de adoração fora Allah subhanahu wa ta'ala. É aqui que está o segredo. Você humilhar-se perante Allah subhanahu wa ta'ala e reconhecer a total supremacia de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala é o único que pode mudar a minha situação. Allah subhanahu wa ta'ala é o único que pode satisfazer as minhas necessidades. Veja que até quando nós ouvimos o adhan, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala salah, hayya ala falah, o que significa? Venham para o salah, venham para o sucesso. É o significado de hayya ala salah, hayya ala falah. O sunnah é nós repetirmos hayya ala salah, hayya ala falah e logo em seguida dizer o quê? La hawla wa la quwwata illa billah. É verdade que a pessoa está a chamar para o salah, está a chamar para o sucesso, mas la hawla wa la quwwata illa billah. Que eu não tenho força, oh Allah, de caminhar até o masjid, excepto consigo. Oh Allah, se tu não me ajudares, então eu não terei capacidade de sair desta minha situação até o melhor para mim. La hawla wa la quwwata illa billah. Isso que significa... La hawla wa la quwwata illa billah. Você carregar consigo este sentimento,
este real sentimento que, oh Allah, eu sou um pobre servo, não tenho capacidade de dar nem sequer um passo, excepto consigo. Portanto, ajuda-me em tudo aquilo que eu desejo. O Imam Ibn al-Qayyim, rahimahullah, conforme eu disse no princípio, diz que lahu ta'thirun ajibun fi qada' al-hawa'ij. Diz que essas palavras têm um impacto muito admirável na aquisição das nossas necessidades. Ou todo aquele que quer adquirir algo, ainda que seja algo que ele acha que está muito acima dele, através dessas palavras ele consegue adquirir. E Allah subhanahu wa ta'ala acaba facilitando para ele de uma forma muito admirável, subhanallah. Algo que você pode achar muito difícil, mas através dessas palavras, se tu repetires essas palavras, se tu carregares consigo o sentimento, o conteúdo dessas palavras, eu juro por Allah que tudo será facilitado para si. E vários mufassirinos, rahimahumullah, mencionaram no seu livro a história de Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu wa arda, que foi um companheiro de Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Certa vez ele veio ao encontro de Nabi sallallahu alayhi wa sallam e disse: Ya Rasulallah, o meu filho foi capturado pelos inimigos e eu sou uma pessoa muito pobre. Ele tinha duas necessidades. Disse: Ya Rasulallah, a primeira necessidade, o meu filho foi capturado pelos inimigos. A segunda necessidade, Ya Rasulallah, eu sou uma pessoa muito pobre. O que devo fazer? E a mãe deste meu filho está a incomodar em casa com choros. A mãe não para de chorar. Ya Rasulallah, o que eu devo fazer? Nabi sallallahu alaihi wasallam disse para ele: repita com muita frequência, La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. Quer dizer, carregando consigo este sentimento e o conteúdo, o significado deste mesmo dua. Este homem disse que eu voltei para minha casa, Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu wa arda, e sentei junto da minha esposa. Disse que juro por Allah que eu ouvi a voz do meu filho. Depois de algum momento, eu ouvi a voz do meu filho. Eu e a minha esposa saímos correndo. Será que é ele? Será que é ele? E nós deparamos com o nosso filho. Subhanallah, estava capturado. Como é que fugiu? Ele começou a contar que, olha, de repente, os guardas distraíram-se. Os guardas distraíram-se e eu acabei fugindo. E no decorrer, enquanto eu fugia, as gemas também partiram-se e logo eu encontrei na minha frente um camelo. Quer dizer, Allah subhanahu wa ta'ala preparou para ele todos os meios. Não só, quando esteve a sair, carregou com ele 4.000 ovelhas dos inimigos. 4.000 ovelhas e carregou com ele até o seu pai. O pai disse: juro por Allah que não é de levar nem sequer um cabrito antes de perguntar a Nabi sallallahu alaihi wasallam se posso ou não posso. Quando foi ter com Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam disse que podes e fica para si todos esses cabritos. Veja, através dessa palavra, desta frase, La hawla wa la quwwata illa billah, Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu wa arda, conseguiu o seu filho. E não só, de um momento para outro, Allah subhanahu wa ta'ala enriqueceu-lhe. Era um homem pobre e Allah subhanahu wa ta'ala enriqueceu-lhe. E os mufassirin de rahimahumullah também dizem que quando Allah subhanahu wa ta'ala ordenou os anjos a levantarem o seu arsh, vocês sabem que o arsh de Allah, o trono de Allah subhanahu wa ta'ala, é carregado pelos anjos. Quando Allah subhanahu wa ta'ala ordenou aos anjos a carregarem este mesmo trono, este mesmo arsh, eles disseram: Ya Allah, nós não temos capacidade de levantar e carregar este trono tão grandioso. Allah subhanahu wa ta'ala disse para eles: repitam excessivamente La hawla wa la quwwata illa billah. Só depois é que eles conseguiram levantar o arsh de Allah subhanahu wa ta'ala. Isso, os mufassirin de rahimahumullah mencionam isso em suas histórias. E um professor esteve a contar que certa vez veio ter alguém
com o seu professor. Quer dizer, o meu professor disse que alguém foi ter com o professor dele e disse para ele que, olha, eu tenho uma grande necessidade, preciso de tanto e tanto dinheiro, perdi a minha esposa, o meu estabelecimento também queimou-se e eu preciso de muito dinheiro. Disse que o professor disse para ele, não se preocupe, eu vou te ajudar. Ele pensou que, epa, talvez vai escrever uma carta para o Rajih. O Rajih é dono de um grande banco na Arábia Saudita. Disse, talvez esse vai me dar 1 ou 2 milhões de reais e eu conseguirei suprir as minhas necessidades. Então, disse, depois de algum tempo, eu fui ter com o Sheikh. O Sheikh disse que ia me ajudar. Qual é a ajuda? Disse, repita com muita frequência, La hawla wa la quwwata illa billah. Ele disse, o quê? Eu vou esperar 1 ou 2 milhões e você está dizendo para eu repetir La hawla wa la quwwata illa billah. Ele disse, repita só La hawla wa la quwwata illa billah. Ele disse que eu fui repetindo, às vezes repetia 700 vezes, 800 vezes, diariamente. Ele disse, juro por Allah que Allah subhanahu wa ta'ala removeu todas as minhas dificuldades. Allah subhanahu wa ta'ala removeu todas as suas dificuldades. E o meu professor ainda disse, juro por Allah. Wallah, todo aquele que quer que Allah subhanahu wa ta'ala supra as suas necessidades, se ele tem uma angústia, tem uma tristeza, então repita essas palavras que ele notará que Allah subhanahu wa ta'ala irá abrir o seu caminho. La hawla wa la quwwata illa billah. Mas conforme eu havia dito, essas palavras devem ser pronunciadas com total yaqin, com total convicção, que somente Allah subhanahu wa ta'ala irá atender e remover a dificuldade na qual eu me encontro. Só assim que irá sortir o efeito. E muito em particular, nós estamos na última, vamos entrar para a primeira dezena de Dhul-Hijjah. Dhul-Hijjah é um mês sagrado. É um mês sagrado e o Nabi sallallahu alaihi wa sallam bastante falou sobre essa primeira dezena. Disse num hadith que, olha, não existe dias melhores na face da terra do que esta primeira dezena. Na face da terra. Os ulamas, rahimahumullah, até chegam a dizer que esta primeira dezena, os dias desta primeira dezena, são muito melhores que os dias do mês de Ramadã. É verdade que as noites do mês de Ramadã são melhores que essas noites, mas os dias de Dhul-Hijjah são muito melhores que os dias de Ramadã. Nabi sallallahu alaihi wa sallam costumava jejuar. Consta que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam jejuou na toda a dezena. Na primeira dezena, quer dizer, a partir do dia 1 até o dia 9, porque o dia 10 nós não podemos jejuar, porque trata-se do dia de Eid, e é haram jejuar no dia de Eid. Mas todos nós podemos jejuar a partir do dia 1 de Dhul-Hijjah, que será, inshallah, domingo ou sábado, até o dia 9 de Dhul-Hijjah. E muito em particular, o jejum de dia 9, Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que através do mesmo Allah subhanahu wa ta'ala expia os pecados anteriores e posteriores. Quer dizer, do ano passado e do ano que vem. Neste caso, do ano 2017 e 2019, todos os seus pecados estarão perdoados através de um jejum. Através de um jejum, você poderá alcançar esta misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. E quando foi dito, Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse, o melhor dua que eu fiz e os meus irmãos fizeram, quer dizer, todos os outros profetas fizeram antes de mim neste dia, qual foi? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Este é o melhor dua. Nabi sallallahu alaihi wa sallam, conforme diz no hadith autêntico, que a melhor palavra que a pessoa pode pronunciar no dia de Arafa, na primeira dezena de Dhul-Hijjah, la hawla la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Portanto, caros irmãos, da mesma forma que nós, quando entra o mês de Ramadã, todos ficamos preparados e ficamos ansiosos para engajar-se na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala, o mesmo deve suceder quando entra a primeira dezena de Dhul-Hijjah. Infelizmente, nós notamos uma certa negligência e distração da nossa parte. Isso é notável. Você encontra muitos muçulmanos que não conhecem as virtudes da primeira dezena de Dhul-Hijjah.
Sendo que consta em tantos hadiths a grandeza e as virtudes desta mesma dezena. Devemos fazer questão até de servir o iftar no masjid. Da mesma forma que no Ramadã existe iftar em todos os masajid, na primeira dezena de Dhul-Hijjah também devemos fazer questão de servir o iftar como forma de reavivar este sunna de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Muitos, se, por acaso, entram no masjid e não sabem que se deve jejuar, mas através deste iftar, quando você coloca cá, não precisa ser coisas especial, bolachas, pão, sumo, chá, através de coisas pequenas você poderá atrair a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Até imaginar, por causa deste iftar que você serviu, uma única pessoa, ainda que seja uma única pessoa, for a jejuar. Porque eu vi, no masjid existem pessoas que estão a jejuar. Por causa de si, uma pessoa jejuar, outra, 10 pessoas jejuar. O que será de si no dia do juízo final? De certeza que com muita facilidade poderá atrair a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a compreensão dessas palavras. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.